Eu sou Gabriel Siqueira, também conhecido como Gabriel Dredd, e essa é a série de 4 vídeos como morar numa ecovila. Esse é o vídeo 3, como se voluntariar em uma comunidade alternativa ou numa ecovila. O primeiro passo desse processo é um autodiagnóstico. Quais são as minhas habilidades? O que eu sei fazer? Não precisa jogar pela janela tudo que você é para fazer uma transição de vida. Você pode encontrar o que em você ainda faz sentido, aquilo que você gosta de fazer, aquilo que você sabe fazer, as habilidades que você tem para poder contribuir com a ecovila que você está indo oferecer o seu trabalho voluntário. E a capacitação. O que eu já sei fazer, o que eu posso desenvolver melhor para oferecer para essa ecovila, para essa comunidade, para agregar um pouco a ela quando eu chegar. O segundo passo é se despir das suas ilusões, porque a ecovila não vai atender às suas necessidades. Se você está indo se voluntariar, você está indo oferecer o seu trabalho, a sua energia, para que aquela comunidade possa acontecer de uma forma melhor. Então vá preparado para se dedicar, para se entregar, para colocar o seu coração e a sua dedicação nesse processo. O terceiro passo é encontrar uma comunidade para visitar. Tem um mapeamento de ecovilas que eu mencionei no vídeo 2, como encontrar uma ecovila para visitar. Eu realizei esse mapeamento no site irradiandoluz.com.br. Existem algumas redes específicas para voluntariado. Uma delas é criada aqui no Brasil mesmo, chama World Packer, que seria tipo os mochileiros globais. O World Packers é uma plataforma, foi desenvolvida no Brasil, de troca de trabalho voluntário por hospedagem e alimentação. Então, nessa plataforma tem uma série de assentamentos sustentáveis, incluindo ecovilas, e é um bom lugar para você começar. E aí você vai escrever para essa ecovila, para essa comunidade, e aí eu escrevo. E aí é muito similar à etiqueta que eu comentei no vídeo anterior. Você vai escrever um pouco sobre si mesmo, não muito grande, sobre quem sou eu, quais são as minhas habilidades, por que eu quero conhecer a ecovila. E aí eu digo um período de tempo que eu tenho disponível para fazer isso. O ideal é que você tenha de 2 semanas a 2 meses, pelo menos, de flexibilidade, para poder estar na comunidade. Porque se você fica lá poucos dias, quando você começa a aprender o trabalho, já é hora de ir embora. E a ecovila perde toda essa curva de aprendizagem tua. Quando você finalmente ia começar a entender e se apropriar das suas tarefas, você vai embora. E aí, puxa, você, né, não faz muito sentido para a ecovila. Então reserva um tempo grande para você poder fazer isso. E comunica isso quando você entrar em contato. E por último, a última dica que eu vou dar para se voluntariar numa ecovila é tenha um plano B. Porque nem sempre aquela ecovila é o que você espera que ela seja. E nem sempre você é o que a ecovila espera. E aí, às vezes, esse encontro não funciona muito bem. Como eu comentei no vídeo anterior, morar numa ecovila é como um casamento. A gente começa com o flerte, né? E aí tem a visita e tal. E aí depois começa o namoro, que é o voluntariado, né? Que é passar mais tempo lá. E às vezes no meio do namoro a gente percebe que a relação não está rolando, por um motivo ou por outro. Às vezes não é culpa de ninguém, simplesmente não deu liga entre as pessoas, ou a cola, o propósito ali não está funcionando. E aí é melhor que você tenha um plano B para você poder sair dessa situação e não ficar lá insistindo por 2 meses num lugar onde você está se sentindo mal e onde as pessoas não estão se sentindo bem com a sua presença também. Então tenha um plano B, porque isso vai te ajudar a ser mais flexível e não ficar insistindo numa coisa que não está rolando. Então era isso que eu queria comentar agora nessa série como morar numa ecovila. Em breve sai o último vídeo dessa série, fique ligado, fique ligada, curta nossos vídeos, compartilhe, assine o canal, ajude a irradiar a luz. Eu sou Gabriel Siqueira, do irradiandoluz.com.br, e assim falei. Arrô!